Estamos de volta com Carla Pinheiro para falar sobre o Conselho Firjan de Mulheres. Atualmente, 38% dos cargos de liderança no Brasil são ocupados por mulheres. De acordo com um estudo publicado pela Firjan, 43 anos é o tempo estimado para que as mulheres passem a assumir igualmente cargos de direção nas empresas. Ou seja, no ano de 2065 nós vamos ver isso acontecer. A gente já falou dessa data aqui, desse tempo, como um tempo muito longo, né? E das ações que precisam ser feitas para que a gente possa encurtar essa história, levando em consideração a quantidade de mulheres capacitadas que a gente tem para poder ocupar esses espaços. Mas para além da capacitação dos títulos, etc., é preciso uma capacitação específica também para cargos de liderança. Como que a gente pode trabalhar isso também a partir das discussões do Conselho? Eu acho que uma coisa que as empresas não vão conseguir fugir, já não estão conseguindo fugir no momento, né? As empresas que efetivamente querem estar em uma pauta de inovação, sobreviverem às mudanças que são cada vez mais aceleradas, é a capacitação indoor, né? As empresas hoje, elas cada vez mais, elas são as grandes agentes de educação, de transformação na educação. Então, o que eu acredito é que isso tem que partir da própria empresa, de capacitar a sua base, e aí você vai ter mulheres brancas, mulheres negras, você vai ter uma diversidade na sua base, né, com competência para atingir esses cargos de liderança. A gente, se você falar, porque que a gente mais ouve, né? Ah, eu queria tanto uma mulher, mas eu não encontrei. Isso é uma grande falácia, uma grande mentira, né? Se você pegar aí até nas ciências exatas, né, que são uma grande representação, eu sou engenheira elétrica, imagina, fui quase uma das únicas mulheres, todo mundo sabia meu nome, quem eu era. Hoje não é mais assim. Hoje, quando você pega aí o nível superior, qualquer ramo que você vá, tem mais de 50% de mulheres. Engenharia tem mais de 50% de mulheres se formando e já tem tempo. Então, você já tem mulheres capacitadas para ocuparem esses espaços. Cabe às empresas também valorizar essas mulheres e também capacitá-las, seja no trainee, seja na gerência, seja na alta administração. E aí o que eu digo é o seguinte, nos cargos executivos a gente já até caminhou, sabe, Geisa? Você vê esse 38, vai aumentando aos pouquinhos. Eu acho que o grande problema dessa virada é a gente chegar no conselho, que é onde vem o resto todo, né? Vem para baixo, aí e começa a puxar. E no conselho a gente não consegue passar dos 14%. Ele, inclusive, diminui. Às vezes, ele vem para 12, 11, depende aí da maré. Mas eu acho que essa é a barreira. A partir do momento que você tiver nos conselhos de administração uma equidade de gênero, você consegue fazer com que aquela empresa efetivamente dê chance a todo mundo que está naquela base, que já é diversa. E dentro disso, né, há uma série de caminhos para atingir os conselhos, mas tem capacitações específicas que ajudam nesse caminho. Como também aumentar essa base, né? Porque eu necessito de um investimento da identificação desse perfil que pode assumir esse espaço no conselho. Como fazer isso? Como equilibrar esse espaço de entrada, né? Também que é tão importante. Eu acho que, mais uma vez, a capacitação é tudo, porque essa mulher que já está hoje como líder, né? Ela precisa entender o propósito e a importância de participar de um conselho de administração. Voltando àquela conversa que nós não somos iguais a eles, as mulheres e homens são seres diferentes, as mulheres não vão ficar numa reunião de conselho simplesmente para beber um uísque e fumar um charuto. Elas vão para casa, elas vão botar seu filho para dormir, elas vão cuidar do seu lar, elas vão fazer outras atividades. Então, eu acho que a importância se capacitar para que elas possam entender a importância de estar naquele espaço e querer continuar, porque muitas vezes a mulher chega lá e fala, eu não quero isso, essa conversa aqui não é para mim, porque isso aqui não dá em nada, ou então eu não sou respeitada, eu não sou ouvida, eu sou uma voz única, porque dentro dos 14%, você pode imaginar que muitos conselhos ou não tem mulher, ou quando tem, tem uma. Então, e que aquilo aconteça dentro do ambiente de trabalho, que aquelas decisões sejam respeitadas no horário do trabalho,
e não numa rodinha de uísque, como ainda acontece muitas vezes pós-turno. E aí você entrou num tema muito importante que eu acho interessante tratar aqui também, né? A gente falou do que precisa ser feito nas empresas e para dentro das empresas, no caminho que as mulheres precisam fazer para atingir esse espaço de liderança também dos cargos de direção. Mas puxando para o lado da casa, né? Das coisas que precisam ser dadas nessa visão da mulher na casa e da participação dela nas atividades domésticas, no cuidado dos filhos. Essa cobrança é sempre muito maior e pesa muito mais para a mulher. Inclusive, estudos, por exemplo, do próprio IBGE já mostram esse tempo dedicado à casa pelas mulheres é muito mais alto do que pelos homens. Como tratar isso também de uma maneira a gerar esse equilíbrio, né? A não ser só uma forma de acumulação de mais responsabilidade e atividade, mas também uma questão de assumir um espaço tendo a liberdade, né? De poder equilibrar as atividades para dentro de casa. Existem já algumas ações aí em discussão, como vou dar o exemplo da discussão da licença maternidade e paternidade, né? Que seria uma licença aí a ser tirada obrigatoriamente pelo casal, de alguma forma aí negociada entre o casal. Então, acho que já a partir daí você já começa a dar o entendimento de que aquilo ali é uma responsabilidade efetivamente compartilhada. E na prática, sendo bem pragmático, dentro da empresa, quando a mulher entrar ali, não vai ter diferença entre a mulher e o homem, porque o empregador já vai saber que ambos, quando engravidarem, né, e quando se tornarem pais, vão ter que se afastar do trabalho durante um determinado espaço de tempo. Então, isso já dá uma igualdade nesses direitos e deveres. Tirando essas questões práticas, eu acredito que culturalmente a gente vem mudando. Se você olhar as novas gerações, elas já têm um olhar diferente para essas tarefas, o que vai também aí vai se refletindo no mundo empresarial, no mundo corporativo ao longo do tempo. Você pode ver que, por exemplo, nas gerações mais novas, né, a questão de estar com o filho durante a pandemia, numa reunião online ou durante o dia, ela foi bem que dividida, né? Diferente aí na minha geração, que não tem essa, não, olha, a responsabilidade é sua, vai que é tua, entendeu? Então, eu acho que tem uma cultura mudando e tem políticas públicas e políticas corporativas que estão sendo incorporadas que vão deixar mais claro que essa responsabilidade ela é compartilhada. A partir do momento que ela é compartilhada, você não vai ter o preconceito do empregador. E isso já vai ser um dia a dia normal. Então, assim, vai chegar uma hora que nem o homem e nem a mulher vão querer ficar lá no clube do. Se tiver que ficar, ok, não tem problema. Já fiquei depois do trabalho milhões de vezes para discutir, para interagir, para fazer network. Mas se aquilo não for importante, ambos vão querer voltar para suas tarefas com a sua família, que também são importantes. Outro dia até teve um caso interessante, né, de um advogado que levou um filho para o tribunal. Ele estava esperando o momento da sessão da audiência dele e aí inverteram a pauta para que ele pudesse falar e levar de volta o filho de 1 ano e pouco para casa. E aí, naquele momento, ele mesmo falou: "Eu já vi muitas crianças serem trazidas, mas normalmente por mulheres. Eu não me lembro de ter tido um outro caso semelhante de um homem levando o filho e defendendo um caso numa sessão dentro do tribunal." Mas isso também já mostra já é uma demonstração, né, de que está acontecendo, né, que você mesma trouxe aqui, de que as gerações já estão reequilibrando essa questão da maternidade, da paternidade, entendendo que isso se constrói de forma participativa. Exatamente. A gente já começou a entrar nesse tema das políticas públicas nesse bloco, mas a gente vai continuar no próximo bloco, então não sai daí. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas.